Olá pessoal, eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Bom, hoje eu vou ensinar vocês a fazer um molho verde, gente. Um molho probiótico com iogurte e abacate que vocês vão ficar de boca aberta de tão maravilhoso que é esse molho. Então, bora para a Bom, receita. pessoal, olha só de olhar aqui esses ingredientes já tá dando água na boca, né? Então, para essa maravilha de molho, vamos precisar de um abacate, meia xícara de azeite ou óleo de sua preferência, suco de um limão, dois dentinhos de alho, um quarto de cebolinha, um quarto de coentro ou salsa. Eu tô usando a salsa, uma colherzinha de chá de sal, pimenta do reino a gosto, tá? Eu não ponho porque as crianças gostam muito dessas receitas. E o nosso carro-chefe é um molho probiótico, nosso iogurte de kefir, gente. Olha só a qualidade desse iogurte, ele é maravilhoso. Tá chegando agora, não sabe, são lactobacilos vivos, né? São probióticos, bactérias do bem, se alimenta da lactose do leite, forma essa maravilha de iogurte, gente. Não é só saboroso, benéfico para a saúde, aumenta a imunidade, regula toda a flora intestinal. Trata sono, ansiedade, depressão e muito mais, tá? Não conhece, não tem, tem interesse em estar adquirindo esse probiótico. Eu mando para todo o Brasil. Tem interesse? Eu vou deixar o WhatsApp aqui na descrição do vídeo. É só entrar em contato, tá certo? Gente, é isso. É um molho, além de ser muito delicioso, é muito saboroso esse molho. Muito benéfico para a saúde, porque ele é probiótico. Tem o abacate, que também é tudo de bom. É rápido, fácil e econômico. Gente, agora é só bater tudo no liquidificador. Até já! Gente, dá um ligo nesse molho aqui. Eu vou falar para vocês que é o melhor molho da minha vida, gente. O melhor molho da vida é esse. Pode fazer que vocês vão gostar. Vai ser sucesso, como eu falei, com pastel, com churrasco, com pizza, com salada. O difícil vai ser ficar sem comer esse molho, tá? Eu quero esse molho todos os dias. É o molho da vida, o melhor molho da vida. Pode fazer, gente. Gente, Sucesso. vocês viram que maravilha esse molho? Olha, eu estou aqui com água na boca, gente. Maravilhoso. Ele combina com lanche, com churrasco, com pizza, com pastel. Ele combina com tudo. Ele é maravilhoso. Pode fazer que vocês também vão gostar. Vai ser sucesso aí na sua casa. Bom, já não esquece de deixar nos comentários o que vocês acharam. Qual é a sugestão do próximo vídeo? O que vocês querem que eu traga para vocês? Se vocês já conheciam esse molho, gente, maravilha, né? Então, bora deixar nos comentários. Assim que der, eu volto para responder para vocês. Lembrando vocês que quem chegou até aqui ainda não é inscrito, gente, já corre lá para se inscrever. É só clicar no botãozinho vermelho. Vai aparecer o sininho, clica nele também, pois ativando esse sininho todos os dias que eu postar vídeo, o YouTube já avisa vocês. Vocês não vão perder nada e todos os dias eu tô trazendo novidade aqui para vocês, tá certo? Lembrando de deixar aquele like bem caprichado, gente. Tá gostando dos meus vídeos? Não esquece de deixar o like caprichado. Isso é muito importante para mim e compartilhar com os amigos e familiares. Por quê? Pois vão me ajudar o meu canal a crescer, a divulgar os meus vídeos e vai ajudar os seus amigos e familiares a estar adquirindo probiótico. Eu sempre falo que toda a família tem que ter um probiótico na sua mesa, tá? Vocês viram esse molho maravilhoso que todo mundo pode fazer uso do probiótico, né? Além de ser bem gostoso, bem benéfico para a saúde. É porque todo probiótico aumenta a imunidade, regula a flora intestinal. Então, se você tiver com a imunidade boa e com a sua flora intestinal equilibrada, vai ser tudo de bom para você, tá certo? Então, vai estar me ajudando e ajudando o seu próximo também. Combinado? Bom, por hoje é só e que o Senhor Jesus Cristo venha abençoar grandemente a cada lar e que ele alcance a cada família com a tua paz, que é aquela verdadeira paz que só vem do Senhor Jesus Cristo. Deus te abençoe grandemente. Até o próximo. Tchau!